começou nessa quarta-feira a Operação Independência 2023 em todo o território nacional. A ação coordenada pela Polícia Militar Rodoviária terá reforço no policiamento ostensivo e preventivo em locais com maior incidência de acidentes graves e de criminalidade. Na região leste, o lançamento da operação foi acompanhada pelos repórteres Alessandra Garcia e Flávio Mota. Essa operação é nacional, diretor? Nacional mesmo? E todas as polícias militares dos estados aderiram, né? Tá certo, Alessandra Garcia e Flávio Mota vão contar pra gente aqui. Pode balançar. O movimento nas rodovias que cortam a região leste de Minas já era maior nessa quarta-feira, véspera do feriado prolongado de 7 de setembro. Com o maior fluxo de veículos, a ação da Polícia Militar Rodoviária foi intensificada por meio da Operação Independência, que segue até o fim da noite de domingo, dia 10, em todo o estado. Nós intensificaremos as operações na rodovia BR-259, por ser uma rodovia estratégica de ligação ao estado de Minas, ao estado do Espírito Santo. Nós intensificaremos também na MG-259, que interliga a região de Guanhães, polo regional. E dentre outras estradas de ligação, né, rodovias estaduais de ligação que interligam as cidades do leste de Minas Gerais. Serão intensificadas essas operações a fim de realizar a prevenção aos sinistros automobilísticos e realizar também a prevenção à criminalidade. As blitzen acontecem em pontos fixos, como aqui no posto da Polícia Militar Rodoviária, na BR-259, mas também de forma itinerante. Só na região de Governador Valadares, cerca de 50 policiais fazem a ação, que tem foco, além do trânsito, também na criminalidade. Em uma das abordagens, nesse primeiro dia de operação, a polícia apreendeu uma porção de maconha na bagagem do motorista deste carro. O comandante da 8ª Companhia de Polícia Militar Rodoviária explica que a retirada de grandes quantidades de entorpecentes de circulação é um dos resultados do trabalho da polícia na operação, como a do último feriado de Corpus Christi. A Polícia Militar também não se descuida quanto à questão da prevenção, à repressão, à qualificada criminalidade. E durante a última fiscalização foram apreendidas grandes quantidades de entorpecentes em razão, né, desses criminosos utilizarem esse período para poder fazer esse deslocamento desse material ilícito. E nesse sentido nós obtivemos êxito em fazer uma apreensão de uma quantidade considerável aqui na BR-259. O militar ainda alerta sobre cuidados importantes que os condutores precisam ter neste período, tanto na viagem quanto com as documentações exigidas. A questão dos documentos iniciou a cobrança 2023 com final placa 1, 2, 3 e no final de outubro serão cobrados todos os finais das placas relativas ao licenciamento 2023. Então é importante o motorista ter essa cautela para poder se planejar a fim de evitar aí contratempos durante uma fiscalização policial. Traz uma sensação de segurança para a gente, né? Esses carros que estão já danificados aí nas estradas, povo sem carteira, com certeza, muito bom. É a ordem, né? Colocar a ordem nesse trato. Que tiver tudo certinho, tá tudo certo. É só parar e submeter lá as orientações policiais, né? Ah, eu gosto, o ônibus todo legal, tá tranquilo.